Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Bárbara e esse é o meu canal. Aqui vocês vão ver muitos vídeos de reforma, que é o que eu mais gosto de fazer. Pra quem não sabe, eu tô morando na Bolívia e aqui não tá rolando reforma. Pro canal não ficar sem conteúdo, eu tenho gravado vídeos e vlogs. Meu sobrinho faz aniversário mês que vem e a gente resolveu fazer toda a decoração. O tema da festa vai ser avião. Esse já é o terceiro vídeo da confecção da decoração da festa. E se vocês quiserem assistir o primeiro e o segundo, vou deixar o link aqui na descrição. A gente foi fazendo tudo ao mesmo tempo até aí. Enquanto eu fazia o primeiro avião, que foi feito com papelão, ele ficou bem grandão, eu já postei aqui. A pinhata também, que foi feita de papelão, bem grandona, em forma de avião. Enquanto isso, elas foram fazendo as caixinhas da lembrancinha. Essa caixinha eu achei o máximo, porque ela tem a cor do céu. Encaixou direitinho com a ideia da minha irmã de fazer a hélice com a mãe. Pra decoração não ficar muito carregada de avião, a gente resolveu fazer balão, helicóptero e o foguete, eu acho que vai ter também. Gente, eu já falei pra vocês, a minha irmã, ela tem o dom, ó. Ela pega o telefone ali, na imagem que ela vê no celular, ela consegue passar tudo pro EVA e recortar bonitinho. Nessa hora, eu tava fazendo a pinhata ainda. Sério, eu sei fazer várias coisas, mas isso que ela faz, de ver um desenho pequeno no celular e conseguir replicar ele maior, isso eu não sei fazer, sinceramente, ia sair tudo torto. Pra dar a estrutura no desenho, ela colou todas as peças no isopor. Aí, pensa no trabalho em ter que recortar toda a borda desse helicóptero aí, direitinho assim, a janelinha. Olha lá, os pezinhos lá, tem que recortar todas as bordinhas. Aí, pra dar o acabamento, pra esconder o isopor, a minha irmã cortou uma tira ali de EVA. E foi colando por toda a volta do desenho. Esse helicóptero, junto com o balão e o aviãozinho, e talvez depois o foguete também, eles vão ficar decorando as bandejas de doces salgados na mesa. A ideia é usar uma folha de isopor pra fazer as bandejas e decorar todas elas com esses desenhos. Pra fixar eles nas bandejas de isopor, a gente usou palito de churrasquinho. A parte de trás do desenho vai ficar assim no isopor mesmo, porque a ideia é deixar eles virados pra parede. No caso, virado pra um lado que não vai aparecer nas fotos e que ninguém vai ver. Agora aí, minha irmã tá fazendo o avião. Gente, a mesma coisa. Ela tá pegando um desenho ali no celular e vai cortando peça por peça, vai montando bonitinho do jeito dela. Eu não conseguia fazer isso, eu ia fazer tudo torto. Eu aqui no cantinho decorando a bandeja. A base da bandeja é um isopor e aí vem o EVA por cima e eu fiz um babadinho de papel crepom. Minha irmã voltou a terminar ali o aviãozinho e assim ela vai fazendo, gente. Parte por parte, peça por peça. E vai ficando tão bonitinho, tão fofinho. Todo ano ela se empenha em fazer a decoração do aniversário do filho dela. E a decoração é sempre uma mais linda que a outra. Primeiro a gente pensou em fazer de dinossauro, porque o quarto dele é todo decorado com dinossauro. Só que, gente, ele é louco por avião. Vocês não têm noção o quanto esse menino gosta de avião. E aí o pai dele disse que não, vamos fazer de avião, porque tem mais a ver com ele, com o momento dele. E de verdade, ele vai ficar muito louco com essa decoração. Agora cola tudo no isopor. O avião, ele foi mais fácil pra minha irmã cortar, porque é só o contorno. Diferente do helicóptero, que tinha o detalhe da janela e dos pezinhos também. O bom é que essas peças são as da mesa do bolo, então é só uma de cada, não precisa fazer várias. Agora ela faz a mesma coisa que ela fez no helicóptero. Ela cortou uma tira do EVA pra fazer o borde todinho do desenho. Aqui, ela usou só cola quente, porque a gente não tinha cola fria. Mas o ideal é comprar uma cola fria que não marque, porque a cola quente, ela marca e fura o isopor. Meu sobrinho vai fazer 3 anos, então a gente resolveu fazer um número 3. Gente, eu não tinha ideia do que eu ia fazer. Eu sou muito diferente da minha irmã. Minha irmã não tava em casa, eu comecei fazendo sozinha. Mesmo olhando os modelos na internet, eu fiz errado, gente. Comecei fazendo errado. Ainda bem que deu pra corrigir, que daí eu cortei ali do jeito errado que eu fiz. E eu vi que tava muito feio, que não tinha como, que não era daquele jeito. Aí eu busquei de novo as imagens do número 3 e prestei atenção e vi o erro, né? Eu pensei, meu Deus, eu não tenho mesmo a visão da minha irmã. Se fosse minha irmã, ela já teria feito direitinho desde o primeiro. Olha o que eu tive que fazer. Eu cortei e depois eu colei de novo pra desenhar de novo. O 3, ele tinha uma voltinha. Ele tem que ficar um 3 bonito, não uma minhoca toda errada. Aí eu consegui arrumar. Não é fácil fazer a coisa quando é grande, assim, não é fácil. Aí eu espelhei ali, porque ele tem que ter 2 lados. Fiz umas emendas bem grosseiras, mas não tem problema, porque tudo depois vai ser encapado. Sim, gente, não ficou perfeito, perfeito, como eu gostaria que tivesse ficado perfeito. Só que, né, a primeira vez tá ótimo. No Pinterest que a gente viu, tava super lindo, uma coisa mais lindinha. Só que, né, gente, a gente não consegue reproduzir tudo tão perfeitinho. Pra fazer as paredes ali, eu fui esmagando, cortando, né, do mesmo tamanhozinho e esmagando pra ela ficar maleável e poder ir fazendo esse 3 direitinho.
Aí fiz todas as paredes e depois grudei a tampa em cima. E antes que vocês me perguntem, essa menininha aí é filha da Flora. Flora é a moça que trabalha aqui em casa. Agora junta o lixo pra poder botar o três direitinho, limpinho no chão e começar a forrar ele. Essa folha, ela é tipo uma folha de ofício, só que ela tem um tamanho maior do que a folha de cartolina. Eu marquei ela uns 3 centímetros maior pra poder fazer esses piques aí, dobrar e colar. Na hora que eu fiz, eu achei que ficou super legal. Só que, gente, essa folha, ela marca muito. Então, não sei como que vai ser. Se deixar ele distante, assim, as pessoas não olharem de perto, ele fica bonitinho. Só que de perto dá pra ver que a cola também ficou marcada. Enfim, gente, não sei se ele vai ficar assim ou se a gente vai colocar outra coisa por cima dele. A ideia é boa. Eu acho que talvez com a decoração de todas as coisas tudo junto, esses defeitos que eu tô enxergando nele se apaguem, né? Porque vai ser bastante coisa pra decorar. Se chegar no dia e a gente achar que não fica legal, eu arranco a tampa da frente e a gente enche ele de balão. Talvez seja essa uma opção de fazer, pra ele ficar mais bonitinho. O problema vai ser conseguir fazer tudo no mesmo dia, né? E pra decorar esse número 3, a minha irmã fez um balão e uma nuvenzinha. Ficou o número 3. O que eu quis dizer, ó, gente, é que ele fica com essa marca, assim. Ele fica marcado. Então, eu não sei. Essa voltinha do 3 aqui também não ficou direitinho. Era pra ter ficado mais redondinho. Enfim, gente, era isso. Primeira vez que eu fiz, eu acho que ficou bonitinho. O que vale é a intenção. As bandejinhas ficaram assim, ó. Por baixo é isopor, em cima é o EVA, aqui é papel crepom e esse aqui é EVA também. Pra fazer o acabamento, colei essa tira de EVA. Aqui tem as outras. Olha que bonitinho o helicóptero, o balão. E aí em cima a gente vai colocar os doces e os salgados. Aqui a gente cortou vários aviãozinhos nessas cores pra fazer as cortininhas. O primeiro vídeo foi desse avião aqui. A gente fez ele de papelão também. Fazer uma pista e colocar ele na pista. Ele tem esse buraco aqui e aí dá para as crianças entrarem para brincar com ele. Aqui a pinhata que eu fiz também. No segundo vídeo eu mostrei como eu fiz a pinhata. Ela tem uma aberturinha aqui, ó. Essa pinhata não é de dar pancada igual é nos Estados Unidos. Aqui eles sobem na cadeira e seguram a pinhata no alto, assim, abrindo a portinha pra fazer cair todos os brinquedos aqui de dentro. Então, não tem pancadaria. E é isso, gente. Por enquanto, foi isso que a gente conseguiu fazer. E ainda tem mais coisa pra continuar confeccionando. Aí eu vou gravando pra vocês, tá? Esse quartinho ficou o quarto da bagunça, com todas as coisas aqui. Aqui a gente tem mais crepom branco, que é pra fazer as nuvens. E aí tem aqui também os papéis que a gente vai fazer as bandeirinhas. E aqui tem mais EVA. E é isso, gente. A gente vai seguir fazendo. Vai ter mais bandeira também desse tipo aqui. E eu não sei se vai ter outras cores também desse aviãozinho. E era isso, gente. Vou pedir pra vocês curtirem o vídeo. Quem não é inscrito, se inscreve. E não se esqueçam de ativar o sininho das notificações pra vocês receberem todos os vídeos que eu tô postando. Beijo, tchau e até o próximo vídeo.